Thank you.
O sono vai. Tira um pouquinho do gráfico do meu microfone. Não tem problema. Oi, sono. Oi, oi, oi. Tá louco no primeiro.
E mais uma vez agradecer a todos pelo gostei de vir mais, de voltar para a banda. Agradecer meu amigo Joel, como faz os três ser as quintas-feiras mais estouradas, mais baladas em Guarana aqui. Obrigado, gente.